pra gente. Certa que você empurra o outro. Testar as costas. Mas também é básico. Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estamos lançando uma nova série aqui no canal. Nós estamos lançando essa série para cumprir uma promessa que nós tínhamos feito antigamente, porém que ainda não tínhamos meios de cumpri-la. Mas agora está sendo cumprida. Nesta série você vai aprender bastante sobre física, mecânica, eletrônica e programação, pois nós vamos usar todas essas áreas para conseguir lançar e também recuperar foguetes com segurança. Nós vamos começar bem do básico, galera, para garantir que todo mundo, independente da classe social, consiga lançar o seu foguete ou do nível de conhecimento. Então nós vamos começar com vários foguetes à água, vamos explorar ao máximo que nós conseguimos aí os foguetes de água, desde o lançamento até recuperar eles com segurança. Para vocês terem uma noção, nós vamos colocar sistemas nesse vídeo aqui, você já vai ver um paraquedas funcionando, mas depois a gente vai usar sistema eletrônico para detectar a inclinação para disparar o paraquedas, medir a velocidade utilizando modo de GPS, nós vamos colocar câmera nos foguetes e tudo mais, vai ser muito legal, até os mais avançados, com propelente sólido e até gasoso, galera. Nós não sabemos qual é o limite dessa série aqui, o limite do que nós podemos construir. Tudo vai depender dos recursos que tivermos ao nosso alcance para poder deixar cada vez mais essa série divertida. Eu quero deixar bem claro, galera, que além de lançar o foguete, nós queremos usar uma outra estratégia. Nós queremos usar toda a eletrônica que a gente conseguir, ou mecânica, claro, também a mecânica, para tentar recuperar o foguete em segurança. Quem sabe até não colocar um ovo lá e ver se a gente consegue fazer o foguete subir o mais alto possível e descer com um ovo lá sem quebrar. É muito legal, pelo menos pra mim era muito legal, quando eu mexia com eletrônica e programação, dar uma aplicação tão radical, tão divertida quanto essa. Você vê o foguete subindo lá em cima e levando pra eletrônica, aí você tem que confiar nela. Será que você fez certo aqui na Terra? Vamos ver se vai dar cagada? Pô, daí dá certo, dispara aquele paraquedas, abre lindamente, tá destruindo segurança. Bom, essa sensação é ótima e é isso que nós buscamos passar aqui na série. Uma sensação de inspiração para você, né? Uma oportunidade para que você possa se inspirar, estudar mais e investir mais nessa área, que vale muito a pena, galera. E se você quiser incentivar-nos aqui a continuar produzindo esse conteúdo, fornecer os recursos pra gente, nós temos uma página no Apoia-se na qual você pode estar nos apoiando financeiramente ou através da compra dos nossos produtos que nós fornecemos, que é o kit da CNC que já está disponível novamente. O link está aqui na descrição. E se você quiser comprar componentes eletrônicos com qualidade e bom preço, acesse o baú da eletrônica e o link está na descrição. Então, galera, de coração, espero que você realmente possa se divertir muito com essa série aqui e que nós possamos trocar experiências. Então coloque aí nos comentários o que você achou, as suas dicas, suas sugestões, suas reclamações, seus elogios, beleza? Não esquece de dar aquele joinha e se bora pro vídeo. E pra quem tá preocupado com os vídeos da CNC e da impressora 3D, fiquem tranquilos, meus parceiros. Nós vamos ter mais vídeos sim, tá? Nós vamos produzir essa semana aí bastante vídeo sobre esse assunto. Então valeu! E pra montar esse nosso primeiro foguete, o foguete básico, vocês vão precisar de uma base de madeira. Olha só o tamanho da minha aqui. A minha tem 26 centímetros por 25, 26, vamos por 26 por 26. E é uma madeira de espessura, vamos ver até a espessura, de 2 centímetros aqui de espessura, tá, filé? Isso é pra ser a base de lançamento. Nós temos aqui um bico de caminhão, talvez, né, porque foi fácil pra gente achar, seja o mais difícil. Mas se você for em qualquer borracharia, isso daqui é um bico de pneu de caminhão, galera, que ele tem que ser grande e tem que estar com a válvulazinha aqui dentro funcionando, que permite o ar entrar, mas não permite ele voltar. Nós fomos da borracharia do Alexandre aqui em Jaraguá e ele foi muito receptivo e nos deu isso daqui pra gente poder estar trabalhando. Então, um agradecimento aí. Também vai precisar de uma rolha que entre bem apertada, ó, que entre, mas bem apertada no litro, tá vendo? E aqui, galera, eu tenho uma broca de 8 milímetros. O que que eu fiz? Eu medi aqui a espessura do meu bico de caminhão, vamos pegar direito aqui, né? Deu 8 e alguma coisa, 8,42. E daí peguei uma broca de 8 milímetros, que dá aí 8,12 mais ou menos, para poder fazer um furo na nossa rolha para enfiar o bico. E até é bom que o bico seja um pouco maior para entrar bem apertado. E daí a gente usa cola quente para selar bem. Para gerar a pressão, eu vou utilizar um compressorzinho desse que vocês acham até em supermercados ou hipermercados. E até em lojas de materiais para construção ou de ferramentas no geral. É um compressorzinho que chega até 300 PSI. Você também pode usar, caso não encontre, uma bomba de bicicleta, de encher pneu de bicicleta, que funciona muito bem também. Ou você pode usar um motor de geladeira como compressor para poder fazer isso. Nós vamos ensinar também futuramente aí no canal como
como montar um compressor com motor de geladeira, pois é uma coisa que a gente usou muito quando eu era criança. Você também vai precisar de algumas ferramentas, como por exemplo aqui um alicate universal, um alicate de corte, um estilete, um martelo, um alicate de pressão talvez. Aí, vai depender muito de como você for fazer. Qual que é a ideia, galera? É colocar a base de madeira com o bico pregado ou colado, virado assim para cima, e daí a rolha vem em cima do bico dessa forma aqui. Isso vai permitir com que o ar entre pelo bico, passe pela rolha e enche a nossa garrafa. Nós vamos pegar o nosso bico e vamos cortar ele aqui e dobrar no meio dele em dois. E no mais, você vai precisar aí de duas garrafas PET, pode ser de 1,5 litro, de 2 litros. Durante o vídeo a gente vai mostrando qual que vai mais longe, qual que tem melhor eficiência para alcançar a melhor altura, né? E é isso aí, galera. Uma pode ser com tampa e a outra não precisa de tampa. Agora nós vamos montar o nosso foguete utilizando duas garrafas PET de Coca-Cola, né? Não dá para negar, dá para ver pelo formato, de 2 litros. Uma com tampa e outra sem tampa. Uma das garrafas não vai sofrer alteração mecânica, já essa outra nós vamos cortar. Mas como cortar então, mano? Vamos pegar a que tá com tampa. Tá vendo esse risquinho aqui que tem no liso de Coca-Cola? Nós vamos medir 6 centímetros a partir dele. E daí a gente faz uma marcação. Depois, a partir desse risquinho que nós fizemos, vamos medir 10 centímetros. E agora nós vamos passar um pedacinho de fita para ajudar a gente a cortar bem retinho. O importante é você passar a fita do lado de cá desse risquinho e do lado de cá desse também. Ao meu ver, ficou bem alinhado. Vamos cortar. Dá uma olhada. Não tá perfeito, mas não precisa estar perfeito. Agora vamos passar a fita do outro lado. Bom, galera, como que funciona? O foguete é lançado assim, ó. Essa é a parte de baixo e essa é de cima. Para tentar deixar o nosso foguete mais aerodinâmico, né, você pode observar que essa superfície é muito plana e o ar bate e força contra. A gente vai pôr esse bico aqui, tá vendo? Olha que interessante, ele entra bem certinho. Para evitar que a nossa garrafa amasse, nós vamos pegar emprestado essa tampinha aqui e vamos colocar aqui. Desse jeito ela vai evitar de amassar, ou se amassar a gente consegue fazer voltar. Então vamos pegar aqui, vamos verificar se ele ficou alinhado. Com um pouquinho torto para lá ou para cá, você corrige. E aí o que nós vamos fazer? Preencher com cola quente. Depois eu vou passar uma fita para ajudar um pouquinho. A fita crepe mesmo ou pode ser fita isolante. E agora vamos passar a cola quente, só para reforçar mesmo na hora da queda, para não amassar, né? Não soltar, até ficar se preocupando com isso. Agora, galera, essa outra parte que a gente cortou, a gente vai pôr aqui atrás para tirar essa curvatura aqui do cano. A gente vai deixar ela plana, até porque mais para frente vai facilitar colocar as aletas. Com relação à posição que você vai colocar esse pedaço, só para você não se confundir, ele tem uma parte mais abauladinha, tá vendo? Com uma curva. Não é esse pedaço. Vocês vão pôr esse daqui que é reto. A gente vai encaixar aqui novamente e fazer o mesmo procedimento. O interessante, ó, é a parte plástica aqui ficar plana a essa parte aqui. Não pode ficar muito para fora, senão vai ficar difícil de encaixar na rolha depois. E olha só como que ficou nosso foguete. Só vamos tirar a tampa daqui, já que nós terminamos de colar, e vamos colocar na verdadeira ponta. Agora nós vamos fazer a nossa base de lançamento. Primeiro vai ser uma base simples, tá? Esse daqui é o modelo mais simples que vocês podem encontrar, ou melhor, montar para poder fazer o seu foguete. Primeiro vamos aqui remover a borracha ao redor do bico de caminhão. Pode ter metal aqui, tá, galera? Então vamos cortar para tirar o excesso da borracha. É bem grosso. Isso daqui é só para facilitar na hora que a gente for cortar utilizando a serrinha de metal. Bom, galera, nós tentamos cortar aqui para tentar reaproveitar, mas vocês podem ver que essa pontinha é muito pequena. Primeiro que ela é angulada, tá vendo? E desentortar vai ser complicado, porque ainda vai continuar pequeno. E daí a rolha vai entrar aqui e vai vazar o ar. Nós vamos cortar aqui e dobrar mais ou menos no meio em 90 graus. Bom, pessoal, nós cortamos o bico aqui, vocês podem ver que ele é bem grosso, né, para dobrar. E como a ideia é esquentar um pouco ele no fogão aqui no meio, pelo menos para amolecer o material, já que a gente não tem maçarico, mas vamos comprar em breve. A gente tem que tirar essa pecinha aqui porque ela é de borracha. Então a gente pegou uma chave de fenda pequenininha, fez um garfinho com a esmerilhadeira para poder remover o bico. Então a gente vai colocar aqui e, ó, vamos sentido anti-horário para remover o bico para poder esquentar ele sem danificar a válvulazinha, que a válvulazinha tem parte de borracha. Quando você aperta aqui, ó, ela empurra o outro lado, tem uma borrachinha ali e ele veda. E o mais legal, quanto mais pressão no pneu ou na câmara de ar, mais ela vai empurrar a borrachinha e mais vai trancar.
Bom, pessoal, ficou assim, ó. Furamos com broca de 8mm, que é a mesma que a gente vai usar na rolha, e passamos Hermann. Fica bem firme, só que ó, ainda gira um pouquinho pro lado. Então, o que a gente vai fazer? Reforçar com cola quente. Então, certifique-se que tá bem 90 graus, tanto no eixo X quanto no Y, né? Agora nós vamos furar a rolha com a broca de 8mm, ou do diâmetro um pouquinho menor do cano que você mediu, né? Do cano do bico de caminhão que você tem. Vamos começar pela parte que vai ficar mais dentro do litro. Se ficar um pouquinho descentralizado, não tem problema. A única coisa que você tem que garantir é que ele atravesse toda a rolha. Varamos ela, galera. Agora, pessoal, nós temos que inserir a rolha aqui. Lembrando que esse lado mais menor, que tem um raio menor, fica pra cima, tá? Ó, galera, se vocês fizerem uma curva que nem a nossa, se vocês colocarem a rolha muito pra dentro, ela vai entortar. Tá vendo que sai dos 90 graus? Então coloque ela na ponta, assim, que tá reta. Tá em 90 graus, mais ou menos. Claro que não é perfeito. E vamos colocar cola quente, porque ainda vai sobrar um monte, ó. Ó lá, aí você vira e passa cola quente aqui pra caramba. Então, galera, para esse foguete que nós estamos fazendo hoje, nós vamos fazer um paraquedas. É, vamos ver se ele vai funcionar ou não. Então, se vocês quiserem fazer um paraquedas igual o nosso, segue essas dicas aqui. Nós estamos usando um saco de lixo, daqueles reforçados, de 50 litros. É bem simples fazer ele. Primeiro a gente tem que abrir esse saco. Antes, de antemão, você já pode cortar o fundo dele, porque o fundo é entrelaçado, é como se fosse dado um nó. Então ele fecha que nem uma salsicha. Então a gente corta fora o fundo, aí o saco abre. Aí o que a gente faz é abrir ele de novo para tentar pegar o maior círculo que couber dentro dele. Corta em qualquer lugar, só para abrir agora, ficar aquela tira abertona. A gente corta ele em qualquer parte. É melhor você pegar um cantinho, porque depois fica mais fácil para dobrar ele. É bem tranquilo para cortar. Você nem precisa terminar de abrir. Você sabe que ele virou uma peça só agora. Só tá dobrado. É, a gente vai dobrar ele formando um círculo. Então a gente sabe que o meio dele tá aqui. Então a gente sabe, ó, se vocês imaginar um círculo, que esse é o centro do círculo. E aqui forma o resto. Para aumentar a precisão, dobra mais vezes, o tanto que vocês quiserem. Se o cara for muito bom para definir círculo, ele não precisa dobrar nenhuma, né? Mas quanto mais, um círculo melhor você vai ter. Então, lembrando sempre do canto, que é esse aqui, aí dobra de novo, sempre preservando o mesmo cantinho. Ó, o centro do círculo tá aqui, cada vez você diminui a fatia dele. Quando você for fazer o círculo, lembre-se que tem que respeitar a menor parte de plástico que tiver. Não adianta você cortar um círculo aqui fora, que lá dentro não tem plástico para isso. Você pode até cortar fora essa parte, você não vai usar. A parte maior, então, joga para fora. Sim. Já que não vai ter área útil para fazer o nosso círculo, né? Porque o raio, esse é o tamanho máximo. Isso aqui depois a gente joga tudo no lixo reciclável. Dá para dar mais uma dobrada ainda para facilitar a vida. Aí agora que você já dividiu com um ângulo bem pequeno o teu círculo, você faz um círculo de olho mesmo e corta, não precisa ser perfeito. Aproveita ele fechado já no ângulo certinho e já faz a furação, uma tesoura, deixar uma certa margem aqui da borda para não rasgar com facilidade. Aí a gente vem aqui e corta uma boquinha no plástico. Agora sim, pode abrir de vez, porque a próxima vez que ele for ser dobrado é para entrar dentro do foguete. E a quantidade de furos que você fez com esse corte. Agora não tem muito segredo, você vai pegar uma linha, barbante, linha de pesca, o que você tiver aí. Eu medi basicamente o diâmetro do círculo para definir essa linha. Pegar uma linha para cada furo, para fazer o sistema do paraquedas. Então vamos terminar de amarrar essas cordinhas aqui para a gente soltar esse foguete já já. Então galera, agora nós vamos pegar o paraquedas, que daqui... E ó, o fiozinho dele. A gente vai pegar uma tampinha extra, porque a gente vai fazer um lançamento com o paraquedas e sem. A gente fura com 3mm aqui, pra gente poder inserir o fio na tampinha. Como essa tampinha não aguenta pressão, não se preocupe em machucar a vedação, nós até removemos aqui. Agora a gente põe aqui e vamos dar vários nós do outro lado. Testar se ficou firme. Agora sim. Então, terminamos para o lançamento do nosso foguete básico. Então, bora pro campo. Então, pessoal, estamos aqui no campo tomando sol na cara para poder gravar aqui para vocês o lançamento. Lembrando que é um lançamento simples do nosso foguete. Ele vai ser lançado primeira vez somente o foguete, depois com paraquedas, que eu acho que é algo difícil de ver. O sistema do paraquedas vai ser bem arcaico por enquanto.
É só uma demonstração, mas funciona legal. A gente está usando um compressorzinho elétrico com uma bateria de 12 volts. E a base também é básica, né, Rafael? A intenção dessa série é começar bem do básico e a gente vai se divertir o máximo possível com foguete de água e depois passar para propelente sólido até chegar no gasoso, né? Bom, nós vamos fazer umas tentativas também básicas de determinar a altura que ele foi. Vocês vão conferir aí depois, a gente vai usar um pouco da edição do vídeo e uma referência aqui, por isso dessa trena, para tentar dizer qual foi a altura máxima que ele subiu. Como eu disse, e o Marlon também falou, é uma tentativa bem básica ainda. Conforme os vídeos vão caminhando para o futuro nessa série de foguetes, vão ficando cada vez melhores. E quem sabe aí, quando o canal tiver com seus 10 milhões de inscritos e tal, se vocês insistirem ou pedirem para nós, a gente pode até fazer um foguete onde a gente vai dentro e vai ser muito interessante. Vai ser um privilégio. Bom, galera, como prometido, inauguramos a nossa série que vai levar vocês fora um pouco do laboratório para aplicar eletrônica fora do laboratório, no campo mesmo. E não tem nada mais louco do que foguete. Pior do que lançar um foguete, não que seja fácil lançar, é recuperar ele. A gente vai focar no sistema de disparo do paraquedas e tudo mais. Mas sem enrolação, Rafael, bora fazer esse trem detonar pra galera ver como que é legal esse foguete aqui, né? Então, se você quer começar com um projetinho básico na Feira de Ciências, esse é super show e chama a atenção da galera. Aqui nós não vamos mensurar, por enquanto, galera, a quantidade de água posta, né? Sei lá, ele sobe mais com mais água ou com menos água. Nada disso, isso é só um teste básico para você fazer subir. Depois a gente começa a mensurar as coisas e analisar os dados. Encaixa certinho. Aí. Vamos disparar. Vamos fazer ter uma noção aqui da altura. Vou tentar botar meu braço para ajudar na hora de medir. E daí, através do vídeo, a gente vai tentar medir a altura. Não é nada super preciso, mas vai nos dar uma boa noção da coisa. Então, galera, agora a gente vai fazer o disparo com paraquedas. A gente vai tentar pôr ele em diferentes posições aqui e vamos ver no que dá. Isso, bota no lugar certo, Rafael. Bora lá. Mostra pra galera, Rafael, mais ou menos ali na GoPro, tanto de água que foi posto. Pode encostar ali. Ó, mais ou menos isso, galera. Uns que? Uns 300, 400 ml. Pode ir, quando você quiser. Calma que é a bateria, não é a pressão. Ó, galera, só colocando paraquedas por cima pra gente ver no que vai dar. Embolou, embolou! Uhul. Uhul. Não deu! Essa nossa primeira tentativa do lançamento do paraquedas falhou. Isso aqui é pouso. Galera, aqui concluímos o nosso primeiro vídeo da série de lançamentos de foguetes aí pra vocês. Que a gente pode concluir desse lançamento com água, que ele é super divertido, né? Super divertido, inspirador. É barato, super barato. Você pode montar aí na sua casa sem o sistema de disparo com Harman ou mais complexo. Com relação a paraquedas, ele funcionou em uma, sim, em duas não.
Ou seja, a chance de funcionar com esse sistema que a gente está usando, pela, claro que baseado no, na amostragem que a gente fez, é de 50%. Ou seja, 50 para funcionar e 50 para dar errado é o que eu chamo de sorte. Vai depender da sorte do cara, por se o paraquedas vai abrir ou não. Essa é a estatística que todo paraquedista gosta de ouvir antes de pular do avião. É o que eu diria, que a NASA usa esse sistema, né? Inclusive, né? Sim, senhora, NASA, ESA, todas essas agências grandes trabalham com isso, SpaceX. Né? É na base da sorte. E vamos ver o que vem no próximo vídeo dessa série de foguetes. Logo, logo vamos trabalhar com pólvora, com gasolina, com nitroglicerina, com dinamite. Hidrogênio. Então, senhores, espero que tenham gostado e até o próximo vídeo com mais um projeto super louco. Acerta a câmera, vai!